Toca o negócio aí. Tudo bem com vocês? Aqui quem fala, Carol Oliveira do Meninas Espíritas. E está começando mais um vídeo especial, cheiroso, gostoso. Carol, responde! Mas antes de começar aqui a responder as perguntas maravilhosas que vocês comentam aqui pra gente responder aqui no Meninas Espíritas, eu quero fazer um pedido, claro, né? Clica aqui no botão de se inscrever para você continuar recebendo aí os vídeos toda semana e tudo mais. Bom, vamos ao que interessa, responder as perguntinhas aqui de todos vocês com muito amor, muito carinho, muita dedicação. Então a primeira pergunta é da Thalita Maia. Ela falou assim: como desenvolver a mediunidade se no seu centro não fazem o estudo? Obrigada desde já. Bom, Thalita, fiquei com uma dúvida aqui. Se o seu centro não tem o estudo de mediunidade, como que funciona a questão dos médiuns aí na casa? Vocês têm trabalhos mediúnicos na casa? Porque se tiver só estudo, palestra, assim, entendi, beleza. Aí eu vou te indicar que você procure um centro que tenha este trabalho mediúnico e que tenha algum curso para você desenvolver a sua mediunidade. Eu não recomendo em ninguém, nem nunca, para você desenvolver isso sozinha. O ideal é que você faça isso num grupo, num centro espírita, que seja bem estruturado, né? Que tenha ali os cursos, que tenha os exercícios, para você praticar aquilo com pessoas mais experientes. Dentro da casa espírita, que tem todo o aparato espiritual, né? Que tem toda ali uma proteção e tudo mais, para que seja seguro para você e para todo mundo. A próxima pergunta é do Igor. Ele falou assim: Carol, eu ouvi isso em uma palestra e não entendi. Você poderia me dizer o que são exatamente formas pensamento e como elas afetam a vida dos desencarnados e a nossa? Bom, Igor, boa pergunta sua. Formas de pensamento, vamos lá. A gente parte de um princípio de que tudo é energia, ou seja, os nossos pensamentos também produzem energias, emoções. Você pode até perceber aí no seu dia a dia. Tem dias que você acorda e fica pensando, sei lá, em coisas não tão bacanas. Como que tá o seu nível de energia nesse dia e o que, que você tá sentindo aqui no seu coração? Agora, quando você acorda e tem pensamentos positivos que te colocam pra cima e tal, como que tá esse sentimento também? Muda tudo, né? Porque tudo é energia. E aí tem um cara que eu vou indicar aqui pra você, que é o Ernesto Bozano, que ele tem um livro que chama Pensamento e Vontade. Nesse livro, ele relata que os pensamentos, eles podem criar formas, cores, né? Cheiros e tudo mais. Ou seja, olha como a nossa mente é poderosa. E isso não só Ernesto Bozano, o Espiritismo diz, mas também a ciência. Então existem diversos estudos que mostram aí as ondas dos nossos pensamentos e tudo mais, e como o nosso pensamento pode moldar todas as nossas atitudes, as nossas ações, as coisas que a gente faz na vida e nas coisas que a gente acredita. Ou seja, se você cuida dos seus pensamentos de uma forma bacana, você vai, ó, se dar bem e voar. Agora, se você não cuida dos seus pensamentos, aí fica complicado. A próxima pergunta é da Lud Alves. Tenho sonhado muito com uma época medieval. Pode ser lembrança de uma vida passada? Bom, Lud, essa é uma boa pergunta também. Eu acho que todo mundo tem dúvida a respeito de sonhos, de coisas que você lembra, né, e tudo mais. Pode ser que sim, mas pode ser que não também. Então, sonhos, a gente não tem como realmente definir e generalizar que é uma coisa ou não é, saca?
De repente pode ser apenas uma lembrança, sei lá, de coisas que você teve contato durante a sua semana, ou enfim, muitas coisas que já estão na nossa mente. Não necessariamente vai ser a lembrança de uma vida passada. A Dariane Freitas falou assim: Carol, no espiritismo não tem batismo, mas existe algum tipo de celebração ou feita oração pela criança que nasceu? Bom, Dari, é o seguinte, no espiritismo realmente a gente não tem o batismo e a gente não tem nenhuma cerimônia, ritual, nada disso. Seja para batismo, seja para casamento, seja, enfim, para uma infinidade de coisas que às vezes outras religiões têm essas celebrações, esses ritos, né? O espiritismo não tem nada disso. Mas, como você disse, quando uma criança nasce, nada te impede de você ali celebrar e fazer uma oração, né? Afinal de contas, é um ser aí que tá voltando à vida, voltando à reencarnação novamente, e é um motivo de celebração porque é uma nova oportunidade que está vindo ali para aquele espírito e para a família. Então, nada impede de que você se reúna com sua família, né, com os pais e faça uma oração de coração para aquela criança, para aquele bebê que tá vindo, que vai encher o lar de vocês com muita alegria, amor e paz. Mas a gente não tem nenhuma celebração, nenhum ritual de batismo e nem nada. E se você gostou do vídeo, deixe seu like também. E ó, se você tem dúvida, pode perguntar aí, galera. Pergunta o que tiver aí. Se às vezes parece besta, manda pergunta besta, porque pode ser a dúvida de mais pessoas também. E sempre coloca aí a hashtag Carol Responde e aí escreve sua pergunta pra gente. Quem sabe no próximo Carol Responde você não tá por aqui. Hã? Eu vou ficando por aqui. Beijos. Tchau!